Na sua empresa, quando a gente fala de vendas, você tem a sua equipe de vendas. Pode ser um atendente, pode ser você mesmo, pode ser três vendedores, a pessoa que lida com o cliente para fazer a venda, ok? Pode ser o teu e-commerce, o texto que você escreve na página do produto, tá? Mas a maioria aqui não tem e-commerce, tem uma pessoa que interage com o cliente. Então vamos falar disso. Imagina o seguinte, quando você faz uma venda, digamos que você tenha dois vendedores, tá? Dois vendedores. Um vendedor, digamos que você tenha um negócio... Quem aqui tem equipe de vendas? Levanta a mão aqui na câmera aqui, deixa eu ver. Quem aqui tem equipe de vendas? Aqui, deixa eu pensar aqui... Essa, a Anne, vai, Anne Outlier, cadê a Anne? Cadê? Perdi a Anne aqui, cadê a Anne? Aqui, aqui, achei. Perdi. Tá todo mundo ligando a câmera agora? Tá aí, vai lá, Anne. Abre o microfone aí. Bom dia, Anne, muito bom dia. Eu tô vendo que você está com uma vendedora, é isso? Sim, eu estou super feliz aqui com a minha primeira vendedora. Muito bom. Qual o seu nome? Natasha. Natasha, legal, Natasha. Então vamos lá. Qual foi você hoje? Fala o que você está vendendo hoje, atualmente. Qual o produto da Anne? Explica para mim. Agora a gente está numa campanha, a gente está vendendo semijoias, né? Do Colar 71, que é nosso produto premium. E o que é o Colar 71? Ele é um colar que pode usar com 7 looks diferentes. Ele vem 7 pedras naturais, cada qual com um significado. E você pode usar ele em diferentes looks. Interessante. Mas como assim diferentes looks? Casual, executivo, elegante, é isso? Então, como as pedras são variadas, você pode combinar com um look da sua preferência. Tanto pro trabalho, quanto para passear. Aí ele se adequa ao seu estilo. Que legal, entendi. Passou muito bem o benefício. Quem começou com isso, sabe quem foi? A Watch, a fábrica de relógio suíço. Uma dada hora, os relógios suíços, né, que eram os grandes líderes do mercado global, começaram a perder na década de 80, no início da década de 80, começaram a perder muito mercado para os relógios japoneses, que eram muito mais baratos e mais precisos, porque eram digitais e não analógicos. E daí eles olharam e falaram, cara, o que a gente faz, né? A gente está perdendo o mercado dos relógios japoneses, estão invadindo o mercado. E daí, duas grandes empresas suíças se juntaram para criar a Watch, que é uma marca de relógio, a Watch, Swiss Watch. E qual foi a grande inovação deles? Trocar a pulseira. Então, era o mesmo relógio, mas eles trocavam a pulseira. Não sei se vocês lembram dos relógios Watch, que você comprava um monte de pulseiras, que a Apple imitou agora no Apple Watch. Você põe várias pulseiras. E daí eles falam exatamente isso. Você pode combinar com o que você quiser. Por quê? Porque você tem pulseiras de cores diferentes. Então, eles começaram a dar uma lida nesse case. Anne, lê esse case, tá? Da Watch, porque você pode se inspirar nele. Então, legal, você mandou muito bem no benefício. Benefício, principal benefício é você pode usar com qualquer look. Interessante. Agora, me fala o seguinte. Qual foi a tua experiência anterior, Natasha? Antes de você trabalhar com a Anne, você trabalhou onde, vendendo o quê? É a minha primeira vez. Eu nunca trabalhei com vendas. Trabalhava numa clínica de exames, totalmente diferente. Legal. É a minha primeira vez nessa área. Tá bom. E você trabalhava fazendo o quê lá? Eu auxiliava o médico na sala de exames. Você auxiliava o médico? Digitava laudo. Legal. Então, a tua experiência é com a área de saúde? Isso. Legal. E o que você está trazendo dessa experiência que você tinha na área de saúde para essa experiência de trabalhar com semijoias? Eu acho que o relacionamento com o público, como eu sempre tive o relacionamento com o público na onde eu trabalhava antes, para mim é muito mais fácil ter esse relacionamento, conversar com os clientes, né? Agora na área de vendas. Legal, relacionamento com o público. Interessante. Isso. Agora, digamos o seguinte, Anne, você também é uma vendedora do seu próprio negócio. Sim. Qual a sua experiência anterior a vender semijoias? Eu era jornalista, apresentadora de rádio e TV e também trabalhei com assessoria de imprensa. Então, esse lado da comunicação também, de lidar com pessoas, conversar. E com assessoria de imprensa, eu vendia pautas. Então, já era uma vendedora. Eu vendia pautas para os veículos de imprensa. Então, eu acho que eu trouxe um pouco dessa habilidade de persuasão que eu comecei a desenvolver como assessora de imprensa. Legal, muito bom. Então, olha só. Aqui, alunos, queridos alunos. A Natasha, ela trabalhou com saúde.
A Anne trabalhou com jornalismo. A Anne é a dona do negócio, mas ela também é a vendedora também. Uma das vendedoras é a própria Anne. Então são duas vendedoras com experiências muito diferentes, vendendo com as experiências anteriores que elas trouxeram para a venda de um mesmo produto, que é a Semijoia. Então a Anne veio de uma experiência de jornalismo, a Natasha veio de uma experiência de mercado de saúde, e as duas estão vendendo a mesma coisa. É de se esperar que a maneira como cada uma das duas vende seja diferente? É de se esperar, sim ou não? É de se esperar, né? Porque as experiências são diferentes. Faz sentido isso? Sim, todo mundo? Faz sentido? Legal? Faz sentido? Sim? Faz sentido? Legal. Agora, olha só. Então, elas vão usar maneiras diferentes de vender, porque elas têm experiências diferentes, para vender um mesmo produto. E aí, de repente, uma vai vender mais do que a outra, ok? Digamos que a Natasha, com a experiência dela da área de saúde, atendimento ao consumidor, consiga vender muito mais do que a Anne. E é isso que a Anne quer, que a Natasha seja uma vendedora muito melhor do que ela. E aí, a gente olha e fala, a Anne não é uma boa vendedora. Por quê? Porque ela não está conseguindo vender bem. Não, não é que ela não seja uma boa vendedora. É que a experiência dela é diferente e talvez a experiência pregressa dela não seja a melhor experiência para vender semijoias. Mas se as duas forem vender, por exemplo, uma empresa que vende conteúdo, uma Rock Content da vida, né, que vende conteúdo, né? Então, imagina que as duas agora são vendedoras de uma empresa que vende conteúdo. A experiência que vende textos para empresas, vai. Produção de conteúdo para mídia social. A experiência da Anne é melhor do que a experiência da Natasha. Então, naquele contexto, a Anne vai ser uma vendedora melhor, porque ela já está acostumada com isso. A Anne é uma vendedora melhor do que a Natasha. A Natasha não é uma boa vendedora. Não. A experiência pregressa da Natasha é que não ajuda ela nesse novo produto. Mas a experiência pregressa da Anne, sim. Todo mundo entendeu isso, ok? Obrigado, Anne. Obrigado, Natasha. Bom trabalho, Natasha. Bom trabalho. Então, o que eu estou querendo dizer com isso? Que para você contratar um bom vendedor, você tem que olhar um monte de coisas antes de contratar, que é a experiência pregressa, o perfil, um monte de coisas, mas um monte de coisas. Isso torna a sua vida muito difícil, porque você vai ter que olhar um monte de critérios para falar, cara, eu acho que esse aqui, como ele teve uma experiência pregressa em tal, o perfil dele é esse, ele faz assim, ele tem esse vocabulário, eu acho que vai melhorar. Mas vai ser melhor do que... É muito complexo, você não tem esse tempo e nem essa habilidade. Então eu prefiro fazer de uma outra maneira. Ao invés de contratar um excelente vendedor, porque excelentes vendedores são raros, e não é um excelente vendedor, ponto. É um excelente vendedor para o seu negócio. Porque uma pessoa que, de repente, vendia apartamento, se ele for vender pãozinho quente, ele não vai ser um bom vendedor. Mas talvez, se ele for vender iate, ele vai ser um bom vendedor, porque ele vendia high ticket, tickets altos, né? High ticket. Então, eu prefiro fazer uma coisa diferente, que é retreinar a pessoa para fazer a venda. Independente da experiência que ela tenha, eu vou formatar a venda em um processo. Ah, a pessoa veio de medicina, tudo bem, não tem problema. Ela vai chegar aqui, ela vai aprender. Aqui é uma escola, a pessoa pode ter vindo de qualquer lugar. Ela vai aprender como vender o meu produto. E eu vou treinar essa pessoa a vender o meu produto. E aí não tem mais a experiência pregressa dela. Ela vai seguir um processo, um script. Guarda essa frase. Uma empresa extraordinária não se faz somente com pessoas extraordinárias ou vendedores extraordinários. Se faz com vendedores comuns fazendo um trabalho extraordinário. Porque se você for contratar o vendedor extraordinário, esse cara é raro, esse cara é caro, e se todo o restante da tua equipe de vendas for fraca, for medíocre, estiver na média, né? Esse vendedor extraordinário vai representar 60% das suas vendas. O que acontece quando ele vai embora? Ele leva 60% do seu faturamento embora. E daí você quebra. Então você não pode depender de um vendedor. Você tem que depender de um processo que qualquer vendedor que entra ali, ele segue o processo e ele consegue bater a meta dele. Qualquer vendedor. Quanto melhor o seu processo de vendas, a gente chama de processo de vendas estruturado, quanto mais estruturado estiver o seu processo, início, meio, fim, cada posição, qual a meta de cada um, quais indicadores, qual o script, qual o tipo de público, quanto mais estruturado estiver o seu processo, mais você vai depender do processo e menos da pessoa.
E se você não depender tanto da pessoa, praticamente, acho que não é toda pessoa, porque a pessoa tem que saber escrever, tem que saber falar, praticamente qualquer pessoa que se encaixe no perfil, ela segue o processo e ela vira uma boa vendedora. Não porque ela é uma boa vendedora, porque o processo é bom. Entenderam isso? Você está precisando aumentar as vendas da sua empresa? Então eu vou te falar uma coisa. A melhor maneira de você fazer isso é você aumentar a taxa de conversão em vendas do teu time comercial. Eu vou dar um workshop de 2 dias online e ao vivo comigo, ensinando como que você cria scripts de vendas matadores para o teu time comercial seguir. Se você quer saber mais sobre esse treinamento de 2 dias online ao vivo comigo, que vai custar apenas R$ 97,00, faz o seguinte, em algum lugar aqui nessa tela tem um botão, clica no botão e saiba mais sobre esse treinamento. É a nossa segunda turma, a gente faz uma turma por ano desse treinamento e agora vai ser a segunda turma, que é a turma desse ano. Então, clica no botão e vem pra cá, R$ 97,00, workshop Scripts que Vendem, comigo, online e ao vivo. Vai lá, clica no botão e vamos lá.